Oi, gente! Mais um dia de Vlogmas aqui no canal. Hoje é segunda-feira, dia 12 de dezembro. Eu estou de abonada, estou em casa hoje, gente. Estou bem relax, por isso que eu coloquei um look super confortável, todo de chinelo. Que a gente vai ficar em casa, só vai ficar eu e a Meguinha aqui, a Meguinha ali. Só vamos ficar nós aqui em casa, porque todo mundo está trabalhando, mas a gente está de folga, né, Meg? Então, gente, antes de eu continuar a compartilhar com vocês esse Vlogmas, eu vou pedir para você se inscrever no canal aí embaixo, se por acaso você ainda não é inscrito. Se inscreve no canal e vem fazer parte dessa família que está crescendo cada vez mais. Deixa seu curtir, seu comentário aí abaixo também, tá bom? Então, gente, hoje vai ser um daqueles dias bem relax, né? Dia de descansar. Agora, na parte da manhã, eu pretendo limpar a sapateira e limpar a minha penteadeira. É só isso que está programado para hoje. À tarde, eu quero descansar mesmo. Quero ficar descansando de boas e vou fazer umas reflexões também. Vou fazer um. Vou ler. Vai ser bem de boas, igual ontem, domingo. Hoje também é dia 12 de dezembro, dia de Nossa Senhora de Guadalupe, né? Hoje é dia de Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira do México e da América Latina. À noite também eu vou à missa, se Deus quiser, às 7 horas da noite. E eu vou compartilhando aqui com vocês o meu dia a dia, tá bom? Então é isso! Então, gente, também hoje eu estou aqui na expectativa, né, para a chegada das coisas que a gente comprou. Não chegou nada ainda, gente. Estou ansiosa. Quando eu compro as coisas, já quero que chegue logo. Mas a maioria das coisas vai chegar lá no centro de distribuição do Mercado Livre, aqui pertinho de casa, que tem um. Então, acho que vou pegar lá na quarta, na quinta-feira, que vai ser o dia que vai chegar. Mas eu estou aqui na expectativa para chegar as velas que eu comprei na Amaro. Então, estamos aqui na expectativa da chegada dos produtos. E, gente, eu quero compartilhar com vocês também uma playlist, né? Minha playlist de músicas. Quando eu tô em casa assim, eu gosto de ouvir uma playlist de música. Eu vou compartilhar aí com vocês. Eu gravei a tela e vou mostrar pra vocês. Tô mostrando aí pra vocês as minhas músicas, né? As minhas playlists de músicas para esse tempo de Natal, esse tempo de final de ano. Eu gosto de ouvir essas playlists, tá bom? Fica aí a inspiração, se por acaso você quiser conferir, confere no Spotify, tá bom? Gente, parei aqui um pouquinho para mostrar para vocês. A prateleira está limpinha, graças a Deus, gente. Faz dias que eu tô querendo limpar essa prateleira de sapatos, né? E eu não tô conseguindo, não tava conseguindo limpá-las, mas hoje, graças a Deus, consegui limpar. Tirei todos os calçados aqui e tá toda limpinha. Depois eu vou organizar eles aqui. Agora, gente, eu vou limpar e organizar minha penteadeira. Vamos limpar essa sofredora. Gente, tá sujinha, tá desorganizada. Bora lá. Prateleiras, a sapateira limpa e a penteadeira também, tudo limpinho e organizado, gente. Ai, que sensação boa! Agora a gente já são meio-dia e meia e vou aprontar um almocinho pra mim. Eu vou colocar batata doce pra cozinhar, pra eu comer com frango desfiado. E enquanto a batata doce cozinha, eu vou subir o vídeo pro YouTube, o vlog de ontem. Bora lá! Olha só, gente, o meu almoço de hoje. Vou comer 150 gramas de frango desfiado com 100 gramas de batata doce. Esse vai ser meu almoço de hoje, tá uma delícia. Prontinho, gente. Eu já fiz tudo que eu tinha que fazer hoje. A última vez que eu falei aqui com vocês, eu falei que eu ia subir o vídeo no YouTube e ia almoçar, né? Já almocei, mostrei pra vocês um pouquinho. Já subi o vídeo pro YouTube, já está no canal. O vlog de ontem. E, gente, agora são 2h10 da tarde e eu já fiz tudo, gente, tudo que eu tinha que fazer. Pensa na diferença que faz uma manhã em casa. Nossa, eu consegui fazer um monte de coisa, uma manhã bem produtiva, gente. Fé em Deus, um dia ainda eu vou trabalhar só meio período para que o outro período eu fique em casa e faça as coisas bem tranquila e bem, bem bom, assim, bem perfeito, sabe? Acho que é o Assim, é perfeito trabalhar meio período. Se eu pudesse trabalhar meio período, seria perfeito. Quem sabe um dia eu chego lá, né? Se Deus quiser. Então, gente, agora na parte da tarde, eu já tinha deixado reservado, como eu falei para vocês. Peguei até meu caderninho aqui, porque agora eu vou fazer meu recolhimento da Opus Dei.
O recolhimento da Opus Dei é presencial, né? Só que esse mês eu não consegui fazer presencial lá em Santo André, porque no dia que teve o recolhimento foi dia que teve sábado letivo e eu não consegui ir, não consegui conciliar ir ao sábado trabalhar e ir lá no recolhimento. Então, eu tenho aquele o aplicativo Plano de Vida, que é do Dr. Ítalo Marcílio, tenho instalado no celular, ele é grátis, ele é gratuito. E ele tem recolhimento, sabe? Tem os passos do recolhimento que eu vou fazer agora. Eu vou gravar na tela. Então, para quem quer conhecer, para quem não tem muita noção do que é Opus Dei, começar pelo esse app, o Plano de Vida do Dr. Ítalo Marcilli, é a chave, sabe? É muito bom. Então, eu vou fazer agora, gente, o recolhimento. Bom, tô mostrando aí para vocês na tela as três meditações que é desse recolhimento, tá bom? Vocês estão ouvindo o trovão, gente? Começa a cair uma chuva. Depois que eu terminei de fazer tudo, depois que eu terminei de lá limpar a louça e fazer tudo que eu tinha que fazer, caiu uma chuva, gente. No verão, aqui em São Paulo, em São Bernardo, você tem que fazer tudo que você precisa fazer na parte da manhã, porque na parte da tarde é chuva com certeza. Então, bora lá, vou desligar o celular e vou fazer meu recolhimento. Quando eu terminar, eu volto aqui pra falar com vocês, tá bom? Oi, gente, apareci aqui pra dar um feedback para vocês dessa tarde. Eu fiz a minha meditação, né? O meu recolhimento, naquela hora que eu falei para vocês. Aí depois do recolhimento, eu fui passar ferro nas roupas que tinha para passar, não eram muitas, já terminei. E agora, enquanto o Dimilson não chega, porque ele não chegou ainda, eu vou ler este livro, vou ler um pouquinho desse livro. E é isso, gente, já são 5 horas, 5h10 da tarde, quando ele chegar. Vou fazer um cafezinho da tarde pra gente e depois vou me arrumar pra ir à Santa Missa. Gente, já é noite por aqui, já são 6h40 da noite. Agora eu já tomei meu banho, já me arrumei, pus uma roupinha aqui mais arrumadinha e vou à Santa Missa. Hoje é dia de Nossa Senhora de Guadalupe, pra Santa Missa. Oi, gente, acabei de chegar da Santa Missa. Tô linda, foi a missa de Nossa Senhora de Guadalupe. Tô linda. Acabei de chegar, são 8 horas. Agora vou finalizar esse vlog por aqui, gente, porque amanhã tem mais, tá bom? Fiquem todos com Deus. Grande beijo, até amanhã. Tchau, tchau.